noite, estamos aqui na Tertúlia Traumática de Cearense e vamos falar com o Sr. João Hermínio. Sr. João Hermínio, o que é que vem a ser essa coisa de cabo dos refugiados? O que é que vem a ser o cabo? O cabo é o responsável pelo grupo, o cabo é o responsável por uma equipa de rapazes, conforme 15, 16, 20, 20 e poucos rapazes, em que é ele que comanda estes forcados e é o responsável pelas corridas e responsável por tudo que o grupo possa fazer, não é? É o homem que... O senhor também foi cabo fundador, portanto é que fundou a primeira... Exatamente, eu formei o primeiro grupo de forcados que eu formei foi em 1966, para ir fazer umas corridas à Graciosa, e o grupo era formado ad hoc, como os grupos todos que foram formados aqui na Terra, que já vem desde 1800 e não sei quem, sempre houve forcados aqui na Terra. Só que não tinham um grupo oficializado, tinham um grupo de amigos, juntavam-se, para o ano já não tinham aquele, já tinham outros, e assim sucessivamente. E eu, em 1966, formo esse grupo, e estou de 66 até 1973, com esse grupo também ad hoc. Portanto, era um grupo de forcados. Hoje tinha 3, tinha 7, 8, 10 focados, amanhã tinha 14 ou 15, ou tinha 6 ou 7 só, não era um grupo oficializado. Em 73, então, eu e mais alguns colegas meus do grupo, e oficializamos o grupo. E então, a partir de 1973, o grupo é oficial. Portanto, esse grupo tem a idade que tem, mas a partir de 73, os 6 anos que eu tive com o grupo antes, na conta, porque era igual aos outros grupos que existiram sempre aqui na Terra. A Graciosa já tinha praça nessa altura? Já. Já tinha praça e era no mesmo sítio, só não era nada do que é agora, a praça lá agora, aquilo. Então o senhor começou naquela praça antiga que a gente tinha, a Praça de São João, não é? Comecei, a pegar foi na Praça de São João, sim senhor, e mas muitos anos na Praça de São João, só em 1984 é que começamos a pegar na nova praça. E diga-me uma coisa, o senhor começou a pegar com que ideia? Eu comecei a pegar... Parei que nos, eu fui para a tromba de 17 anos, mais ou menos, dentro disso. Tinha 17 anos quando comecei, quando fiz. A minha primeira pega foi no Pai de Jalvino, uma brincadeira que se fez para as crianças na altura, que se fazia para as escolas. E então o Jalvino montou lá um festival, mandou vir de Espanha uns toureiros cómicos, e ele fez lá um festival, lá uma brincadeira para as crianças, até tirou a telha de cima dos barracões, encheu aquilo de crianças, era naquela memória lá em cima, na memória, crianças também, olhar para baixo, a ver para baixo para o pátio, foi uma loucura, uma autêntica loucura. E aí é que eu estreiei-me a pegar, peguei um garraizinho aí, que toreado por esses espanhóis, e o Joaquim de Quarto também pegou outro, que é foi sempre o meu embaraço direito no grupo de forcados. Sim, mas o senhor nunca teve medo de pegar um touro? Aquela primeira vez que o senhor foi frio, foi... Como é que o senhor se sentiu naquela dia? O ser forcado, o medo todos têm. Toda a gente tem medo. Só que alguns conseguem dominar o medo melhor do que os outros. Quem não consegue dominar o medo nunca chega a ser forcado. Aquele que... isso é psicológico, o medo é uma coisa psicológica, a gente tem medo, e se tem medo e se a gente não consegue ultrapassar isso, não se consegue ser forcado. Portanto, o que a gente, um dos treinos que a gente tem é começar, quando começar, psicologicamente, e perdendo, não é perdendo o medo, mas e perdendo aquele medo que nós temos, mas e perdendo devagarinho, de maneira em que, pronto, todos têm medo. E o forcado que segue não tem medo é um forcado inconsciente, e uma pessoa inconsciente não pode ser forcado. O senhor, por exemplo, já sei que o grupo de forcados daqui da Terceira para o Continente... O grupo, nosso grupo de forcados já pegou... E o senhor também foi, chegou a pegar lá fora. Também acompanhei o grupo, nunca peguei em Lisboa, mas acompanhei o grupo a ir pegar à América, fui peguei touros na América, acompanhei o grupo ao Continente, o grupo já foi ao México, já foi à França, já pegou em vários países da Europa. Sim, e assim acidentes, o senhor não teve grandes coisas? Acidentes, não tive acidentes graves não tive, mas parti uma clavícula uma vez, parti umas costelas também na América também umas vezes, fui aqui na estreia, aqui na nossa Praça de São João, o primeiro touro que se correu ali, eu fui à cara dele,
como cabo do grupo, peguei, fui à cara do primeiro touro aqui, que por infelicidade não o peguei, não o consegui pegar, porque quando me embarbulei no touro, um dos ferros de cavalo dos grandes parte e fico com as pontas curtas. E essa ponta curta, quando eu estou a embarbular no touro, entrou-me assim aqui e apareceu dentro na boca, fez um buraco daqui até dentro da boca. E depois eu tive que largar o touro, não é? O touro não foi pegado, eu fui para a enfermaria, estreiei a enfermaria, quer dizer, estreiei a praça e pegou um touro e fui estrear a enfermaria, acusei-me aqui por dentro, levei pontos por dentro na boca, levei pontos também aqui. Mas felizmente já tinha a enfermaria, já tínhamos médico, já tínhamos tudo, e o que me cedeu a mim foi tudo resolvido na própria enfermaria, que eu, talvez uma hora depois, ou pouco mais ou menos, qualquer coisa, estava na praça a ver o resto da corrida, com um penso muito grande, mas não foi necessário ir a ter intervenção no hospital. Ok. Outra questão agora, também soube, não sei se isto é concreto ou não, que houve, portanto, uns focados do continente que vieram cá à nossa praça e parece que não tiveram coragem de pegar num touro, e houve uma pessoa aqui da terra que pegou num touro sozinho. Não, isso não, é verdade isso, ou não? Não é real uma certa parte, outra não é real. Isso foi aqui em 1974, veio cá a torear o José Mestre Batista, que era o melhor cavaleiro que nós tínhamos em Portugal e que revolucionou a toureia a cavalo em Portugal. Foi contratado para vir aqui às Seis Joaninas, fazer as três corridas da praça, portanto as corridas das Seis Joaninas. E uma das condições dele, desse Mestre Batista, era: eu vou aos Açores torear essas corridas, mas eu só torei touros puros. Porque até essa data, os cavaleiros vinham aqui às festas e toreavam touros que tinham sido toreados no ano antes, a pé, e então iam para cavalo. E o Batista não quis, não aceitou. Disse: não, eu só vou lá para pegar touros puros. E pronto, o homem foi contratado e chegou cá, fez as corridas, as três corridas formais com touros puros, e estava cá um grupo de focados de Lisboa. Estava cá um grupo de focados do continente aqui a pegar. Mas, quando chegou-se à última corrida, que era um festival, chegaram à conclusão com os ganadeiros, eu não sei o que mais, que só havia um touro puro, ele tinha que torear dois touros, o Batista, e só havia um touro puro, e o segundo touro tinha que ser um touro corrido de corda. E então o Batista, vai torear, e aceitou torear esse touro. Quando aceitou torear esse touro, o grupo de focados que estava cá do continente, também está lá, pegava, quando era só touros puros, nunca tinha pegado um touro corrido de corda. E alguém disse: nós temos aqui um rapaz que tem um grupo de focados aqui, e não sei o que mais, que está acostumado a pegar estes touros. Eu só pegava touros corridos de corda. O primeiro ano que saí touros puros foi esse ano de Batista. E então eles foram falar comigo e perguntaram-me se queria atuar com eles, para, como estava mais acostumado a pegar touros corridos, para pegar esse touro. E eu aceitei. E fui pegar com o grupo deles. Eu sozinho de cada terra, com o grupo deles. E peguei esse touro. Portanto, não foi eu sozinho a pegar o touro, foi com o grupo deles a ajudar, e a pegar esse touro. E qual é a diferença de um touro corrido e um touro puro? A diferença de um touro corrido e um touro puro é muito grande mesmo, mas é muito grande. É muito mais difícil pegar um touro corrido de corda do que um touro puro. Um touro puro não tem maldade, investe para a pessoa franca e vem ali à vontade. Há exceções, eles também dão algumas dificuldades, mas é muito mais difícil. Um touro corrido, atenção, este touro já esteve preso na corda, já andou no caminho, as pessoas a chamar. E como eu estava mais acostumado, para mim, não tive dificuldade nenhuma, porque eu estava acostumado era a pegar esse tipo de touro. Portanto, fui lá, peguei o touro, corri-me bem, e pronto, essa é a história, é essa, e não fui lá, peguei o touro sozinho, não é. Fui pegar o touro com o grupo de focados de Lisboa. Mas corri-me bem, e pronto, e fiquei... E fiquei muito satisfeito com isso, e já no ano seguinte já comecei a fazer as Seis Joaninas com o meu grupo focado. Portanto, já tomei uma responsabilidade, disse: não, pá, peguei com os gajos, não, a gente não somos piores do que eles, e a partir daí começamos a fazer as Seis Joaninas todas até hoje. Até à data de hoje. Uma outra dúvida que eu tenho, por exemplo, eu lembro-me de vir as touradas de praça aí, os toureiros do continente, e eles não gostavam muito de torear os nossos touros.
logo no princípio, que lembram-me, eles não gostavam, por exemplo, dos nossos touros, tinha que vir os touros de fora. Por qual razão? As nossas ganadarias evoluíram muito com os anos. Nós tínhamos antigamente, aí há uns anos para trás, que ainda é de meio tempo, as nossas ganadarias não estavam evoluídas como as ganadarias do continente. Os touros do continente saíam mais macios, saíam investidos, achavam-se torial. O nosso touro aqui não era um touro, não se deixava torear, havia dificuldades em torear. E por isso os botadores, quando vinham cá, vinham sempre receosos com os touros aqui da terra. Mas felizmente todos os ganadeiros já foram comprar pontas de vaca ao continente, já têm sementais do continente e hoje estão a sair touros iguais aos do continente e muitos casos superiores aos touros que têm saído do continente. Sim, mas aqueles touros que havia antigamente eram touros mais bravos, não eram? Não eram mais bravos, não. Eram touros. Podiam ser mais bravios. Bravios não eram um touro bravo. Um touro bravo não era, e ainda tinham a nobreza que os touros têm agora. Era um touro que saía muito a risco, era um touro que se voltava muito em cima da pessoa, era um touro com muitas dificuldades. E isso era porque as dificuldades, era a dificuldade mesmo dos touros, era as dificuldades que os ganadeiros tinham e não tinham outra coisa, só tinham outros touros. Então quer dizer que o touro da praça não é o touro do caminho? Não tem nada a ver? Pode ser o touro do caminho, mas um touro para o caminho, na minha opinião, um touro quando é bravo no caminho e é bravo na praça. Mas aqui o touro, para as nossas corridas de corda, é bom ir buscar um bocadinho do bravio do nosso touro antigo, que é um touro com mais resistência. O touro que saía da praça, agora já não, não é? O touro que sai da praça já vai para o matador. A maioria vai para o matador. Por exemplo, se eu gosto para a baleia, geralmente os 6 touros saem da praça e vai para o matador. Mas a outra maioria dos ganadeiros não vai. Guarda o touro para a corda. Só com um touro com muita nobreza, ou nobreza a mais, na praça é um touro que a gente pode chamar um touro bravo e que deu lida a toda a gente que gostou, e chega-se à corda já não. Porque a nobreza dele não dá. Na corda é um chama para aqui, outro chama para ali, um anda de roda, e um touro que tenha nobreza, que tenha o que disse, quando os gajos andam de roda com ele, o touro anda sempre de roda com ele e cansa-se mais rápido e depois já não é aquele touro que as pessoas gostam muito. Mas é um touro bravo da mesma maneira. Se for um touro já com aquele toque bravio, com aquele toque das nossas vacas cá da terra e não sei o que mais, é um touro que corre, por exemplo, o gajo anda de roda, o touro não anda muito de roda com ele, mas empurra-o para a parede, vai-lhe empurrando para as paredes e vai-lhe desviando os capinhas ou chamados toureiros de rua para fora deles. Por isso é que os matadores, quando vinham cá, tinham uma certa dificuldade em torear estes touros. E por isso é que às vezes iam, vêm touros para o continente, porque os touros para o continente já era, tinha outra maneira. Outra maneira. Diga-me uma coisa, eu vejo que o senhor gosta muito de touros de praça, mas, por exemplo, touros, corrida de touros à corda, o senhor também gosta, não é? Também gosto, eu gosto muito, aliás, a corrida à corda, eu vejo num ano, não sei, se tem para aí 70 ou 80 corridas, sou capaz de ver 30 ou 40, ou uma coisa qualquer. Agora, nunca fui capinha de rua. Nunca quis experimentar? Sempre peguei touros na praça. Praça, corpo e alma, chamo o touro, ele vem, ele é que me vai pegar a mim e eu vou-me embora lá, eu vou-me buscar. Agora, de rua, não chamava. Andava na rua, veio a corrida, mas nunca. Mas se visse aflito que tivesse que pegar, pegava. Muitas das vezes eu se me sentia apertado, eu acho que tinha que passar o touro, tinha que ir o torear para ele não pegar. Mas ir de propósito torear ou sair o touro e estar sempre ao pé dele, não, isso nunca. Para mim não dava. Eu vou fazer uma pergunta, mas também o senhor só disse que é. O senhor tem ganadeiro específico ou gosta de todos? Não, eu gosto de todos, para começar, eu gosto de todos. E para gostar de todos tem que existir os ganadeiros. É lógico que aqueles ganadeiros que investem mais nas suas ganaderias ou que têm mais posses, as ganaderias melhoram com muito mais facilidade. Eu gostava era que todos os ganadeiros tivessem as mesmas posses que outros ganadeiros têm, não é? Também para melhorarem as suas ganaderias. Mas estou muito satisfeito com o melhoramento que as ganaderias tiveram hoje em dia. Hoje em dia não tem comparação nenhuma de há 30 anos para trás ou há 40 anos para trás, que há 40 anos já andavam de touros.
nada, não tem nada. Não. Infelizmente que é assim, e quanto melhor a gente investir nas ganaderias, mais fácil é trazer bons toureiros cá. Hoje em dia já se traz bons toureiros cá e já não põe as dificuldades que punham antigamente. Exatamente. Que a gente, se reparar as vanas, as joaninas nos últimos anos, as melhores figuras de toureio, mesmo em Espanha, elas passaram todas por cá, e estão a passar todas por cá. Portanto, isso é sinal que as ganaderias evoluíram muito. Mas evoluíram muito sempre para melhor, não é? E quanto melhor a gente evoluir as ganaderias, mais hipóteses a gente tem de ver bons toureiros cá e boas corridas de touros. E também, julgando que não, as corridas de corda, mesmo assim com estes touros que às vezes a gente diz que são, não são um touro o ideal para a corda, mas melhoraram, mas muito, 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 o que era há anos para trás. Eu fiz fotografias aí há muitos anos para trás. Pronto, aquilo nem era, não eram todos, eram umas coisas grafitadinhos, umas coisas bravios. De resto, não tinha mais nada em si. E isso foi tudo abolido das ganaderias e, graças a Deus, que hoje está. Agora, ultimamente, há aqui várias pessoas que filmam touradas e têm acontecido várias coisas aqui no YouTube. Quando aparecem touradas, eles dão e cortam os vídeos. Porque anda muita gente que, da proteção dos animais, que andam a condenar esses vídeos. Outra razão, eu, por exemplo, se calhar estamos aqui a conversar e alguém não vai gostar da conversa. É natural, porque nem todos podem gostar da mesma coisa. Agora, o senhor acha que isto vai se acabar as touradas por causa deste pessoal? Acabar as touradas não vai ser muito fácil, principalmente nas zonas de que já fazem parte da tradição da terra ou da ilha. Nós temos aqui a nossa tradição da corrida de corda, que eu julgo que vai ser quase impossível pararem aqui na terra. Em Portugal nós temos a tradição das corridas de praça, os focados que são portugueses, os focados é da tauromaquia e é de portugueses, Portugal, é português, e portanto também não é assim muito fácil. Agora, pronto, isso agora já começa, já há aí vários partidos, pronto, protetores dos animais, pronto, mas isso aí, eles, o que eu não gosto muito é que a gente está numa democracia, é que eles não gostam, mas não tem nada que vir impor a quem gosta. A quem gosta, pô. Eu gosto de touros, eu vou. Uma corrida de touros, ainda aqui na terra, a gente ainda podíamos falar, porque as corridas de corda, pronto, é para quem quer, não se paga nada, mas corridas de praça, só vai quem quer e tem que pagar bilhete para ir. Exatamente. Agora, ainda quer é que eles venham para lá 20 ou 30 para fora de uma praça fazer barulho, porque são uns cobardes, vão massacrar o animal, vão não sei que mais, isso aqui ainda colou 30 ou 40, enquanto a praça tem 5 mil, 6 mil lá dentro de intervir. Portanto, eles têm o seu direito, se chegam plenamente de acordo. Não têm é que impor os seus direitos a quem gosta de outra coisa. Por exemplo, o senhor é a favor, por exemplo, de matar o touro na praça como a Espanha faz? Ou... São tradições de cada, do seu país. Em Espanha, eles criam os touros, e não se esqueça de uma coisa, é o animal talvez criado com mais cuidado e com bons tratamentos, é o touro, porque o touro, os ganadeiros gastam um dinheirão com eles em doenças, dar rações para eles. Se é um animal que vai para o seu habitáculo natural e ninguém toca mais nele. Eles nem querem sequer o pessoal a ver, perto dele, a vê-los, porque ele tem que ser, aquilo são criados, aquilo é como dizia antigamente, é criados como pão de ló, aquilo é ninguém toca naquilo, para dar este espetáculo e a seguir lhes dá a carne. Portanto, a única coisa que eu vejo aqui é que os outros animais criam-se, é para matar, para comer, pronto, encantado a vida, que é para o sustento das pessoas. O touro, a única coisa que tem, e é criado de outra maneira, não é criado em corragem, nada, é criado no seu habitáculo natural, para dar este espetáculo, e depois de dar o espetáculo, é para o nosso alimento. Aquilo é a carne que nós comemos, como é carne de touro ou de um boi de coisa, okay. é igual, só que aqueles animais são criados especificamente para esse fim, para dar o espetáculo e a seguir nos dar alimento. Portanto, é isto. Eu não vejo que, agora, por exemplo, Espanha é tradição matar o touro, pronto, matam o touro.
porque em Espanha, até mesmo em Portugal já é assim, em Portugal vai uma corrida de touros, 6 touros. Preciso que muita gente pense nisso. Aqueles touros, no dia seguinte, não são mortos na praça, mas no dia seguinte estão a entrar no matador. Estão a ser mortos para a gente, para os talhos, para a gente comprar e essa coisa toda. Em Espanha a tradição é matar o touro na praça. Portanto, aí, a mim não me incomoda nada, nem me faz nada, mas eu também não quero estar a impor outras coisas, outros que não gostam, uma coisa qualquer. A mim não... Olha, vamos ficar aqui com esta pequena reportagem aqui do Sr. João Hermínio. Teremos outra reportagem porque ele tem mais coisas para nos mostrar, que é um museu que ele tem em casa e também fez outras coisas, acho que foi campeão do rally, e vamos falar sobre isso noutra ocasião. Agora esta reportagem dos touros, e não sei se o Sr. João tem alguma coisa a dizer para quem nos vê. Não, eu tenho a dizer que pronto, que a gente, que os touros não acabem, na minha opinião, não devem acabar de maneira nenhuma, e que a gente trabalhe de maneira para que todos possam ter as suas opiniões e expressá-las à sua maneira, sem estarem a prejudicar ninguém. Ok. Para os imigrantes que nos estão a ver, mais uma vez, até uma próxima e muito obrigado. Ok. Pronto, há de ser para a próxima vez. A próxima vez a gente irá falar também das Américas e Canadá, por onde eu passei, que também tem algumas histórias engraçadas e de outros grupos, mas fica para a próxima. Ok. Muito obrigado, Sr. João. Nada.